A lenda de CW Webug começa agora. Vem sempre na ativa. Se o mal vier nos atacar, eu dou um jeito de nos salvar. Estou sempre por aí. Sou o mesmo de fugir. Quando a noite cai, esteja por aqui. A lenda de CW Webug começou. Como foi montado? Tá, então você é a CW Webug, né? Sim, você é a... Você é a Sustainbug. Sustainbug, esse troço nem existe. Eu que vou ser a CW Webug. O Cat Noir. A gente esqueceu do Cat Noir. Mas ele não vai ser o vilão. Ó. Ele vai ser o Cat Noir aqui. Tem que ser algum ventilador que vai ter que ser o Cat Noir. Alguém aqui tem que ser o Cat Noir. Eu tô com cara de palhaço com esse bagulho no corpo. Eu também tô. Eu tô com cara de palhaça. Logo o Tron. Ok. Admite logo, CWE08. Eu sou sua melhor amiga. Pode contar comigo. Eu falo até você pode até falar baixinho comigo. Tá difícil achar negócio novo pro meu vlog, pro nosso canal. Enquanto eu sou a CW Bug. Mentira. Mentira. Ok, então eu vou chamar o Vardo, né? Claro que é, só volta logo onde parou. Cabine do Rock Moth vai ficar aqui. Vai ser LT Rock. Vai ser LT Moth. LT Moth Tron Blank. É o Cat no acumatizado. Posso falar pro meu namorado? Não, nem postar no Ladyblog. No Ladyblog. No Ladyblog. Tá. Tá bom. Você é a guardiã, né? Sim. Sou. A caixa tá escondida ali. Ali atrás. Depois eu te mostro. Ok. Bom. Oh, o que aconteceu? Oh, ninguém liga pra mim. Ninguém, todo mundo me odeia. Ninguém liga pra mim. Ah, como eu gosto disso. Vou fazer um Akuma para ele. Ok, venha, minha filhinha borboletinha. Isso, borboleta do mal. Isso. Acumatize ele. Traga-lo para o mal. Ah! Tron Blank. Eu sou LT Moth. Eu estou te dando o poder do Mega Cataclismo. E quero que você capture o Miraculous da Ladybug. Seu pedido é uma honra. Seu pedido é uma honra, LT Moth. De agora em diante, eu sou o todo poderoso Tron. Black. Bom, bom, bom. Isso não é normal, não. É, amiga. Bom, bom. Amiga, se esconde. Proteja a caixa dos miraculos. Ok? Ok, vai ficar aqui em cima dela. Tá. Ok, chegou a hora. Tiki! Smart time! É! Não, eu tô muito... Eu não tô me entendendo nada com esse tipo de coisa. Ok, agora é hora de lutar. Vai lá, amiga. Tô aqui protegendo a caixa dos miraculos. Tá bom. Ok, eu senti um arrepio. Bora lá falar com a Bunnix. Bunnix? Oi. Pode me chamar de...
de Sol Bunnies. Sol Bunnies. Ah, legal. Aqui. O Sol Bunnies. Pode me levar pra viajar no tempo, porque eu não tô entendendo nada que aconteceu. Ok. Ok, pode entrar. Tudo bem. Isso aqui tá meio esquisito. Um gatinho no telhado, tão sozinho com sua gata. Pera. Tron Noir? Oh, my lady, finalmente tu voltou. Não tô gostando disso aí, não. Tronoar. Bom, calma. Vamos resolver tudo. É claro que vamos resolver tudo. Porque agora que você voltou, é agora que você vai me dar o seu Miraculous. Eu nunca vou te dar meu Miraculous. Você não precisa do meu Miraculous. Você lembra onde que o Akuma se escondeu? Me desculpa. Eu não queria ser grosseiro. Pode, por favor, me entregar seu Miraculous? O Tron Black tá com alguns problemas pra resolver. Você foi akumatizado, é isso. Eu preciso aniquilar o mal que está em você. Bom, e aí? Lembra onde que o Akuma se escondeu? Bem aqui, mas já tá partido. Já tá partindo mais do que meu coração, CW08. Hã? O quê? Eu não sou a CW08. Tá enganado. Eu nunca te contei nada. Sabe que se combinar os nossos Miraculous, podemos realizar um desejo. E esse é o meu desejo. Você já tá partindo mais do que o meu coração, CW08. Não, eu não sou CW08, tá enganado. Eu sou CW-Bug. Eu nunca te contei nada. Você já tá partindo mais do que o meu coração. Mega Cataclismo! Já se esqueceu do meu ioiô, né? Você se esquece de tudo, menos do meu ioiô. Você esquece de tudo, menos o meu ioiô, né? Eu nunca esqueci do seu ioiô, inútil. Eu já disse, Tron Noir. Eu não sou a CWE08. Tá enganado. Se você não vai me contar, então é melhor eu destruir. Então é mais fácil eu destruir. Eu, você, nossas lembranças, tudo! Não deixe CW Bug. Por favor, não deixe, ele vai desencadear o fim do mundo. Tá bem, você venceu, Tron Noir. Eu te dou meu Miraculous. Eu não sou mais o Tron Noir. Eu sou
O Tron Blanc. Oh. Por favor, my lady. Só me ajuda. O Tron Black precisa de uma. Tá precisando de uma ajudinha. Ele tá tendo uns probleminhas. Não! Eu não vou te dar nada! Eu só vou usar meu poder. Talismã! Não esperava que isso fosse acontecer. Eu também quero juntar o meu e o seu amor juntinhos. Mas é mais prevenível você ficar com o meu inteiro, já que você não gosta de mim. Tron Noir, é claro que eu gosto de você. Então como que você vai me provar? Eu não sou mais o Tron Noir, sou o Tron Black. Olha, eu sei onde está seu Akuma. Então onde tá, hein? Aqui. Hã? Isso é o Akuma mega poderoso. Eu preciso saber o que, que eu vou fazer com esse rolo de fita adesiva. Oh. Nada, você não pode fazer nada. Posso sim, quer ver? Clash! Tchum! Hora de aniquilar a maldade do Tron Noir! Tchum! Tchau, tchau, borboletinha. CWE Bug. Um dia sua máscara irá cair. E todos os seus miraculos vão ser meus. Hã? CWE08? O que aconteceu? Boa. Boa. Obrigado, Sol. Sol Bunix. Mini Bug, você foi muito bem. CW Bug, você foi muito bem. Oh. Você já pagou o portal? Não, ele ainda tá ali aberto. Oh. Ah, entendi. Bunix, vai pra lá. Ok. Ok. Cheguei aqui, o CW08 Bug. CW Bug. Ok. Me leva pra 5 segundos antes. Me leva pra 5 segundos. 5 minutos antes que você me buscou. Não tem muito tempo antes de me transformar e perder o talismã. Vai fazer o que com o talismã? Vou colar a boca da minha amiga. Aliás, colar a minha boca. Ah, entendi. Foi você contar pra sua amiga sua identidade secreta. Deu isso, né? Sim. Eu contei pra ela que eu era CW08. E deu pepino. Deu muito pepino. Eu mandei ela não postar no Ladyblog. Ela postou. Postou em tudo quanto é canto. E agora, né? Agora o Rockman pode saber minha identidade. Ah, ok. Ah! Um portal aqui. CWE Bug? Você sabe que sou eu, a CW08, né? Sim, eu já ia publicar, né? Eu jamais deveria ter confiado em você, né? Eu confesso. Eu já ia postar no Ladyblog.
E eu disse o quê? Para não postar, eu sei. Bunix, pode fechar. Ok. Ok. O talismã que eu ganhei veio assim. Não sei pra quê. Talvez seja um ditado. Deixa eu terminar de editar aqui o negócio. Mas por que tu fez isso com meu celular? É pra você aprender a nunca mais desrespeitar uma heroína poderosa. Fim.